Mas isso aconteceu mesmo? Sim, acho que sim. Aconteceu com você ou com o Avatar? Não, aconteceu no meu corpo, mas tinha um avatar. Só que eu também ia no espaço físico. Eu via todo o consultório, mas não via o meu corpo. Mas ele estava lá, representado. Você estava deitada? Não. Eu estava sentada. Eu levei muito tempo para conseguir falar alguma coisa lá dentro. Achava tão difícil chegar e simplesmente ter assunto. Aí eu ia contando umas coisas da minha vida e tal. Mas sei lá. Parecia muito que era comigo. A existência, a vida, nada. Só que aí teve um dia que eu cheguei no consultório e a decoração tava diferente. Na parede tinha uma moldura de um quadro, só que só a moldura. Uma moldura vazia contornando um pedaço de parede que mais parecia uma tela. E é engraçado que quando eu penso no que aconteceu, eu me vejo na cena. Mas é uma imagem completamente inventada porque a gente quase nunca se vê. Eu nunca participei de uma sessão. Como não? Você já preencheu o formulário e tudo? Achei que era uma brincadeira. O que você veio fazer aqui? Aqui onde? Thank you.
Inuvunga.